É, oi pessoal, eu tô fazendo esse vídeo em português, vou testar, vendo o que dá. Eu faço vídeos de unboxing em inglês, de livros, DVDs e Blu-ray, e hoje eu recebi algo muito legal. E esse ano eu ainda não fiz nenhum unboxing e eu decidi tentar duas coisas. Tô gravando esse vídeo por duas fontes. Meu iPhone, que eu comprei um tripé para ele, então agora eu posso usá-lo para gravar, e a webcam. Eu tô olhando pro monitor ali que eu consigo ver o que eu tô gravando. Então eu gravei esse vídeo, acabei de gravar em inglês, fazendo o unboxing de verdade. Agora eu vou mostrar só, já tá aberto, e dizer o que eu comprei. Aqui está a caixa. A caixa já é maravilhosa. Fernando, esse vídeo é pra você. Marvel Avengers Hulk. Parte de trás da caixa. Avengers Hulk. Aqui o do Avengers. Uma estátua da Iron Toys. Desculpa, Iron Studios, que é fabricante e distribuída pela PV Toys. Escala 1:10. Aqui você abre aqui, tem uma janelinha onde você vê a estátua. Eu vou ler aqui. Se eu não me engano, a Iron Studios e a PV Toys são brasileiras. Produzida através de referências e 3D originais do filme, edição limitada, Art Scale 1:10, bermuda em tecido, pintado à mão, feito em polistone. Essa estátua custou menos de R$300, se eu não me engano. Quem tem ou já procurou para comprar estátuas sabe que são bem caras. Tipo, R$500 uma estátua pequena. Essa, pelo que eu ouvi falar, ela é fabricada aqui no Brasil, e com isso ela é um pouco mais barata. Um pouco não, bem mais barata. Acredito que pelo tamanho que é o Hulk, essa estátua seria uns R$600. Eu já vi outras no mesmo estilo e custavam isso, e essa foi metade do preço. Então, se eu não me engano, eu vi que a Iron Studios é nacional, e antes de eu comprar eu estava em dúvida entre duas estátuas. Essa e uma que eu ia importar da Amazon do Reino Unido. Eu procurei vídeos antes de eu comprar, e a da Iron Studios nacional mais barata
é muito melhor do que a que eu ia comprar da cotoboquia. Eu tenho uma mulher gato da cotoboquia. Eu não vou mostrar porque ela sofreu um acidente, caiu, a caixa tá até ali embaixo. Ela importada, bem menor, outro material mais leve, tem nem comparação com o peso que é esse Hulk. É toda é bonita, mas não é tão bem feita quanto o Hulk, importada da Amazon do Reino Unido, custou R$ 180, numa época em que a Libra não estava tão cara quanto hoje. Essa aqui custou perto de 300, com uma qualidade maravilhosa. Bem, vamos ver. Primeiro a base. Isso é pesado. No vídeo não vai aparecer, mas isso aqui é pesado. Não é nada absurdo, mas não é proporcional ao que você olha. Aqui, não tem teste. Acho que tá pegando bem. Não é pequeno, não sei no iPhone. Acho que esteja. Avengers Hulk. Aqui embaixo. Avengers, Iron Studios, Visitors, Marvel e eu já corrijo o que eu disse. Eu tinha dito que achava que podia ser nacional. Talvez a Visitors e a Iron Studios sejam nacionais, mas a estátua é fabricada na China. E agora aqui está Hulk, a estátua em si. Olha o tamanho, grande, pesado, e olha os detalhes. O rosto, a bermuda em tecido, os músculos, todas as linhas, a diferença de cor. As unhas, a única coisa que eu achei estranha um pouco nele foram as unhas. Não sei se vai pegar aí, mas as unhas brilham. Ok? Acho que aqui tá pegando, dá a mão. As unhas brilham. Parece que tem um esmalte. Mostrar aqui o abdômen hiper definido. Ele tem um pino aqui no pé,
direito tem um pino e um retângulo. Acho que por conta do peso, do tamanho, só o pino não seria o suficiente. Então, para ter certeza, botaram tipo uma base retangular no pé dele para dar apoio. É isso, eu vou parar de filmar ele aqui com o iPhone, tentar mostrar melhor. Depois ver qual vídeo ficou melhor editar. Espero que dê certo esse vídeo em português. Valeu, obrigado por assistir. Se puder, dá um joinha aí. Bem, galera, mudei de lugar e vou tentar filmar aqui o Hulk mostrando os detalhes. A luz não deixa pegar bem todos os detalhes do rosto dele, mas é incrível que a bermuda rasgada em tecido, que a base corpo, cabelo dele incrível, o pé, a mão, tentar pegar o que eu falei que eu não gostei muito, que foi a unha. Eu achei estranho. Então, aí a unha dele parece que ele tá com esmalte meio cinza e tal, e verde, um verde assim, acinzentado, brilha isso, então parece estranho. Ele é grande. Se isso aqui fosse em escala 1/6, seria imenso. Então é isso. Obrigado por assistir. Se puder, dá um joinha aí.